Agora é o quarto ato. É o seguinte, hoje nós estamos muito felizes porque está aqui presente a xamã do teatro. A inventou, não, começa, deixa apresentar. A inventora da palavra-chave da primavera cultural do Brasil. Desacovardamento, Fernanda Montenegro. Aquele espetáculo e hoje está aqui neste palco. Deus me deu essa chance da vida de ver vocês todos, de ver você. Que bom. Borg, meu amor. Uma dor. Ele está há 50 anos mais fabuloso do que há 50 anos. Fundamental na nossa cultura do que há 50 anos atrás. A oficina hoje realmente está definitivamente mais importante sobre todos os aspectos do que há 50 anos atrás. Inesquecíveis na minha vida. Nas Selvas da Cidade, Galileu e o Rei Davi. Há 50 anos. Todos Viva! Isso me fez melhor. Me fez entender melhor a minha profissão. Me colocou melhor na minha vocação. E não estou fazendo isso pro forma, porque eu deverei dizer alguma coisa, né, diante dessa... Enfim, desse encontro, assim, me trazendo para o palco, depois desse espetáculo extraordinário. E numa hora em que a gente precisa desse espetáculo como nenhuma outra época da nossa vida, nesses 100 anos. Estar aqui
palco neste momento com vocês todos, com você. Zé Celso, você. Muito obrigada. Joaquim tem que viver o que está acontecendo aqui, nesse teatro. É nosso, é meu neto, tem 18 anos, está estudando filosofia. E a minha filha, foi a primeira coisa que ela disse: o Joaquim tem que ver esse espetáculo. Tem 18 anos. Verá. Então, ele estará aqui certamente. É interessado em cultura, é interessado em filosofia. É, ele vai nunca, nunca mais ele vai esquecer isso aqui. Nunca mais. É uma base para um pulo de caráter existencial, cultural, teatral. O que o teatro tem de mais bonito e imperecível. O teatro não morrerá jamais. A Unicamp teve. Eu sei que há alunos aqui da Unicamp e que está sendo desmoronado todo um atendimento e formação de ator nessa universidade. Escola Livre de Teatro de Santo André. Uhul! Sim! Uhul! Bom, eu só tenho uma coisa a dizer. Eu preciso viver 50 anos para passar por essa emoção. De estar aqui do seu lado ouvindo as suas palavras. Muito obrigado. Passamos por muitas estéticas, por muitas escolas, por muitas mãos, por muitas, por muitos encenadores. Mas o mais bonito desse momento é que há não sei quantas gerações unidas aqui pela oficina, nas nossas contestações, até nas nossas avaliações não tão adesivas ou aderentes, mas passados os anos, todos nós estamos de uma mesma organização de amor a este país, de luta por esse país e pela nossa cultura. Olha, vem de neném de colo até eu, que sou a mais velha. Zé, é você, você. Não, pelo amor de Deus. Uma coisa não, eu só quero dizer que fica, eu nunca vi isso. Um espetáculo como esse. Eu nunca vi, eu vi Os Sertões, eu vi o Hamlet, assim, a oficina sempre me deixou de quatro. Mas esse espetáculo, nessa hora, é uma coisa que eu nunca vivi. E eu tinha uma espécie de sentimento de inferioridade na vida, porque eu não tinha visto o Rei da Vela. E eu hoje me curei disso. Antigamente, e com a coragem do velho teatro dito do ator clássico, que bota as duas coxas, as duas pernas no palco e fala. Não preciso. Eu quero aproveitar a presença de todos para convidar, mais uma vez, para dia 26, nós vamos fazer um abraço no quarteirão do Teatro Oficina,
no Parque do Bexiga, porque o Parque do Bexiga é o que está sendo ameaçado juntamente com o Parque do Bexiga, que está ameaçado de genocídio. Nossos arquitetas viram o projeto que tem Silvio Santos para o bairro. É um projeto de destruição das pessoas, porque são pobres, são populares. Aquele bairro maravilhoso, com aquele povo maravilhoso que sempre trabalhou no teatro, como contra-regra eletricista. Nossa, havia um diálogo, todas as companhias que nasceram lá, TBC, Teatro Marisa da Costa, Cacilda Becker, Teatro... Sérgio Cardoso, enfim, todos os teatros nasceram lá, as cantinas, um lugar maravilhoso, é o umbigo de São Paulo. E o que está se fazendo é uma tentativa de genocídio que nós não podemos permitir. Começou no Teatro Vicina. Agora eu soube o seguinte, que o PSDB está em reunião. Então, foi um partido maravilhoso. Partido Social Democrata, esse partido, por exemplo, foi que o Tom, que como é que se diz, que desapropriou o Teatro Oficina numa época que ele estava ainda ameaçado pelo Grupo Silvio Santos, apesar de ter sido tombado já no Estado pelo grande Aziz Apsaba, pelo secretário da Cultura, pianista João Carlos Martins, e pelo Flávio Império, que numa generosidade extrema autorizou toda a desmontagem do teatro que ele tinha criado, porque esse teatro foi criado pelo Rei da Vela, o velho teatro, a segunda oficina. O primeiro foi queimado pelo CCC, o segundo foi estreou o Rei da Vela, mas no que estreou o Rei da Vela, imediatamente aconteceu o Roda Viva, apareceu um coro no Brasil como nunca tinha aparecido, um coro assim de pessoas totalmente, que tinham todas as revoluções no corpo, que não faziam uma diferença entre palco, plateia, tocavam nas pessoas, como no carnaval, como no candomblé. Então ficou sendo uma peça só. Tanto que o Chico acabou de liberar a Roda Viva. Vai ser feito ao mesmo tempo. Amanda. Está a oficina lotada hoje à tarde, houve uma reunião com vários líderes do Podemos, por exemplo, daquele movimento espanhol, do movimento da esquerda portuguesa, a Boaventura, o teatro lotado. E realmente a Carila esteve lá, não foi filmado, foi, muita gente filmou, não? Organizado por um cara que é maravilhoso, que é o Jean Tibble, autor de um livro maravilhoso chamado Marx Selvagem. Ele usando o grande Oswald de Andrade, Marx lá, ele comeu Marx. E ele diz o seguinte, que grande momento desse, a contradição do capitalismo rentista desse momento, desse momento de maior desigualdade na história da humanidade, são os burus, são os índios, que não querem mais ser chamados de índios, os burus, e nós estamos na mesma situação deles. Nós ocupamos não só o Teatro Oficina, mas todo o quarteirão da oficina. Para nós são terras que nós cultivamos sagradamente. Eu me sinto igualzinho, eu sou um buru, minha avó era índia. Minha avó ainda, minha bisavó mais ainda. Minha bisavó ficava doida, ela estava já sei lá com o que, ficava dando cambalhote, rindo. Me inspirou muito, eu adoro os gurus. E eles estão exatamente nos mostrando o caminho de defesa da terra. O que nós queremos ali, simplesmente, é que, além de ser um parque para o bairro, que não tem nada, além de ser um parque, ele também é um sítio ecológico. Ele tem o rio Bexiga embaixo que passa por ele e por isso é fértil, tem muito verde. Se você sobe em um dos lados, você vê na casa de Dona Yaya, no TBC, você vê aquela vegetação maravilhosa. E é um lugar que não pode. Nós queríamos construir um teatro de estádio maravilhoso. Meu irmão fez um projeto deslumbrante, mas nós desistimos de cimento. Aquele lugar tem que tirar o entulho, que era um prédio, ele demoliu tudo. Tira o entulho e deixa a natureza, que precisa ter direitos à natureza. Pela primeira vez na história, há um rio que quer defender seus direitos, que é o rio Doce. Doce, o rio que sofreu aquela catástrofe. É necessário defender os direitos à natureza, porque nós somos a natureza. Quem ocupa uma terra
Aliás, eu ponho a fotografia do Getúlio aqui, porque eu me lembro que eu vi uma fotografia da Maria da Costa, sem descalço, de meia, dormindo no Teatro Fênix. Aí o Getúlio disse assim, qualquer lugar que tem um teatro, se for derrubado, tem que construir outro. Porque queriam destruí-lo. Queriam, não foi... E depois destruíram. Não, depois construíram o Fênix, aí ficou com a Globo, tudo bem. Não, mas eu só quero dizer o seguinte, que o teatro, realmente, para mim, é uma atividade religiosa. Meu Deus é Dionísio, meu Deus é o Oswaldo de Andrade, meu Deus é Shakespeare, meu Deus é o teatro, é o teatro. É uma coisa divina e diabólica também. É, Exu, eu tive o maior título que recebi na minha vida, foi de Exu, Senhor das Artes Cênicas, de Mãe Estela. Eu tenho o maior orgulho desse título. Laroie Exu! Laroie! Mas eu quero o seguinte, eu quero dizer o seguinte, o Dória outro dia me ligou. Disse o seguinte, ele falou mesmo. Português? Falou. Você é um homem bonito, é um homem que podia, se você quer ser de centro, o centro é a democracia social. Foi Mário Covas que... Montoro. Tinha um tempo que tinha um cara com Paulo Sérgio Pinheiro, um sujeito que está pelo mundo defendendo os direitos humanos, uma das maiores figuras defensoras dos direitos humanos no mundo, um governo maravilhoso de centro-esquerda. Se você quer ocupar essa posição de centro, como você disse, contra os extremistas, você tem que dar uma reviravolta. Eu vou te dar um conselho, se me permite, não é? Eu acho que você devia realmente pegar aquele terreno que era para trocar com o Parque Augusta, como uma pessoa do PSDB, de Pinheiros, está fazendo uma campanha para que não haja troca, né, nesses terrenos que são conflituosos. O Parque Augusta e o Teatro Oficina, eles têm que ser independentes. E ainda esse cara fala o seguinte, o terreno enorme de Pinheiros, que seria trocado pelo Parque Augusta, que transforme numa habitação social. Mas eu não entendi muito bem por que ele estava me ligando, porque... Aí hoje, uma das arquitetas, a Marília e a Carilha, são duas grandes arquitetas que continuam a linha de Lina Bardi, elas estiveram no Condefat e disseram o seguinte, o Silvio Santos não quer nem construir nada lá, ele quer valorizar o terreno com essa coisa de tetouro, não? E ele quer negociar de novo, mas eu não quero mais negociar, porque eu quero, acho que aquele terreno tem que ser todo, é sagrado, não é? Mas então o que aconteceu? Eu ainda não tinha percebido o que estava por trás. Porque lá, que é Marília? Marília, você está aí? Carilha está ali, ó. Marília. Carilha. Mas é Marília que sabe que foi lá. Não está aí. A Lisa. Ah, vem cá, Marília. Conta isso rapidamente. Não, é importante. Tá boa? Juro, aguenta. Aguenta? Chuva não senta. Isso é do Nelson Rodrigues. Viúva não senta. Sente-se, minha senhora. Viúva não senta. Não senta. Não senta. Cadê a Marília? Cadê o microfone? O microfone está aqui. As duas estão aqui, ó. Ah, deixa eu ficar no meio das duas. Eu me orgulho muito dessas duas. Que é isso, que de uns anos para cá esse impasse estava quase sendo solucionado, né? Porque a gente ia trocar os terrenos, um terreno do Silvio Santos pelo terreno da União. Só que aí esse ano aconteceu uma reviravolta, o projeto das torres ele foi aprovado no Condefat, e aí essa semana o Silvio Santos falou que não quer mais negociar com o Teatro Oficina. Só no jurídico. Porque teve a divulgação daquilo. Como se a gente... Eu não sou negociante, eu sei que a alma do negócio é o segredo, não? Mas eu sou o contrário disso, eu abro tudo, eu sou público, eu sou escancarada. Só que agora a gente sacou que esse cerco que vem se fechando contra a gente, que vem deles, ele tem um objetivo muito claro, que é fazer com que a gente resolva esse impasse, e não mais a figura do Silvio Santos.
quer dizer, teatrocina e sociedade, se mobilizem para ou trocar aquele terreno, ou para desapropriar, ou para que seja feita a doação. Mas tem que ser pela prefeitura, não é? Tem que ser pela prefeitura. Porque agora estão com pudores. O PSDB está saindo do governo uma parte, não, outra parte vai ficar lá puxando o saco. Mas enfim, o que vai, talvez ele é esperto, ele vai sair. E ele não quer, porque o terreno que nós temos a oferecer, 90, eles são do governo federal. E ele não quer que o Temer assine, não é? Então, mas falou com o Temer essa semana, né? Quem falou? O Silvio Santos, essa semana teve Silvio uma... Santos, mas não o Dória. Sim. O Dória agora acho que vai mudar de posição. Naquele mesmo... E ele que tem que trocar. Então a estratégia vai mudar. Agora, por um terreno daqui de São Paulo mesmo, daqui de Sampan. É porque eu detesto esse nome, São Paulo, eu sou santo fascista. O santo fascismo, o santo pudico, que acha que o melhor momento do cristianismo é a crucificação. Quem vai contar uma cidade com esse nome, não é? Eu chamo de Sampan, que aqui tem tudo. Iopa! Então, dia 26, todo mundo abraçando e lavando aquela região toda, lavando Bixiga, trazendo Bixiga, salvando uma matança, uma coisa de nazismo, em que o judeu de hoje é o pobre, é o popular, é o povo. Isso é gente que não vê mais gente, que só vê número. Eles não deram a menor importância pelos 59 anos de oficina com trabalho atrás do outro. Isso não existe. Falando em gente, vamos fazer uma foto com as Fernandas, Zé? Todo mundo vem cá. Pelo não, amor de Deus. Faz um selfie você. Vem cá você. Vamos fazer uma fotografia, todo mundo. Você vem aqui pro palco, nós ficamos de costa. E você fotografa toda a multidão. Tá ótimo. Você levanta. Não. Sabe por quê? Vocês já viram o quadro de Tarsila, Operários? Então, eu não tiro mais fotografia sozinho com ninguém. Nem com o Papa Chico. Vamos ficar de costas aqui, ó. Tem luz aqui. Tem luz. Pega, não, faz selfie. Aqui, ó, mais novo. Eu acho que a gente. Opa, olha aí. Mais novo. Olha aí. Bora lá. Aqui. Ó, o telão é bom. Vem cá agora. Bom, pessoal, fazer uma cara de peça boa. Vem, Nath! Pega o público também! Público! Ah!